Pesca, Hora do Show. Muito bom dia, você que tá ligadinho mais uma vez no Pesca Show. E estamos de volta no fantástico chamado Três Irmãos em Peruíbe. Pesqueiro que tem uma estrutura de grandes peixes. Dá uma olhada aqui, ó. Logo de cara, nem começou o programa. Rogerão, mais uma vez, se apresentando. E aí, ó o verdão bonito aqui, ó. Dá uma olhada o tamanho que tem esse peixe. Dá uma olhada. Parabéns, porque é hora da pesca. É hora do show. Vou pesar para mostrar para você. Vamos lá. Abre o saco. Viu aí? 22.580. 22.580 para começar o programa, tá bom? Você é Três Irmãos, Peruíbe, é hora da pesca. É hora do show. Vamos fazer a estrutura. Faz aí mesmo no colchão, faz no colchão. Aí, ó. Legal demais. O Gerão já ganhou um presente logo de manhã, nem tá na companhia do filho, né? É. O filhão, chega aí, irmão. Olha aí, ó. Olha aí. Vai, bonitão. Vai, bonitão. Olha aí, ó. Ó, olha que saída. Isso é Três Irmãos, hein? Legal. Isso é pesca de pai pra filho, de filho pra pai. Não é não? Chega aí, Brunão. De filho pra pai, pai pra filho. Isso aí. Por encomenda, isso aqui. Show de bola. Isso aí. Bom dia, galera. Meu nome é Fernando. Estamos todos aqui no Pesqueiro Três Irmãos aqui. A curtir uma pescaria. É isso. Tamo junto. Valeu. Bom dia, meu nome é Emerson, sou da equipe Escapou, estamos aqui no Três Irmãos, vamos pescar hoje, bom dia. Bom dia aí, rapaziada, aqui é o Japo aqui da equipe Mete o Louco, representando mais uma vez aqui no Três Irmãos aqui com o Pesca Show, representando esse baguá aí. Fala aí, rapaziada, bom dia, sou o Tom, da equipe Mete o Louco, estamos aí mais uma vez aí convidado aí para participar aí da gravação da Pesca Show. Vamos atrás de um baguá aqui nos Três Irmãos aqui. Vamos ver no que dá hoje. O tempo tá bom, né? Então é isso aí. Bom dia, pessoal. Aqui é o casal da pesca, Denão. E Tesouro. É hora da pesca. É hora do show. Ai, pai! Pai! Bom dia, meu nome é Wilson, tô com a minha filha Maria Eduarda e minha esposa Paula. Deixa eu vir aqui nos Três Irmãos aqui, tentar pegar uns peixinhos aí. Beleza? Bom dia, galera, estamos aqui, ó, Três Irmãos, Pesca Show, já o primeiro peixe engatado, e é isso aí, é hora da pesca, é hora do show. Bom dia, rapaziada, sou o Jefferson aqui da equipe Mete o Louco, esse aqui é o Igor, esse aqui é o Wagner, viemos aqui fazer uma brincadeirinha aqui com o Luciano aqui do Pesca Show aqui, para representar e bora pescar, é hora da pesca, é hora do show, tamo juntão com vocês aí, beleza? Valeu! Bom dia, galera. Aqui é o Vianney, equipe Tambêbados. Vamos curtir uma pescaria aí no Pesqueiro Três Irmãos. Não vou falar nada. Quero falar. E aí, gente. Júnior, equipe da Mamaníacos. Estamos aí no Três Irmãos. Hora da pesca, hora do show. Três Irmãos aí, mais uma vez com uma galera show demais. Hoje tem desfile de campeões aí. Por incrível que pareça, eu vou ter que falar que tem desfile de campeões aqui, né, Marcão? Hein, Marcão? Olha lá, senhor. Olha lá. Desfile de campeões hoje. Praticamente, quase que não. Você tá de serviço de lago do Parque Baeda hoje, não? Não, tô show de bola, a gente no Três Irmãos com uma reservada. Galera aqui, a lateral inteira. E ação não nega. Mais uma vez agradecendo sempre a presença dos parceiros. Meu lado aqui, Juninho. Juninho da Tamba Mania, que está junto com a gente. Ele que tem as iscas naturais, a parceria junto com o programa. E trouxe aí a bombinha do mal. Bateu, não pega minhal. Vamos lá. Vamos correr junto aí, tentar mostrar para vocês em casa. Ó, estreando carreta nova. Nório Pesca, mais uma vez, obrigado pela parceria. A Django Maruli. Maruli aqui, ó. Legal demais. Muito boa carreta para arremesso. Fabricinho, show de bola, viu, Camila? Valeu. Carreta é top demais. E o conjunto, né, em si, né? Topcast Pro Lumes, mais uma vez, parceirinha do Eliseu, toda a turma, Vicentinho e Alê da Lumes. Vamos lá. Vamos trazendo a pedra. O que eu falo?
3, 2, 1. Chupa, Diego! Ô, pecado! Rapaz, eu vou falar um negócio pra você. Dublê com o Marcão. Eu nunca pensei que ia fazer um negócio desse. O cara tá brincadeira mesmo, velho. Passou numa corrente de oração. Com a boia de alguém junto, lá. Vamos lá, vamos que vamos. Três irmãos, é isso aí, é só alegria. É, meu amigo. Bichão desse tamanho, né, não, Ale? Fala aí. Opa. É só alegria. Vou colocar o passar agora. Olha lá, olha na flor d'água. Dá uma olhada, Brunão. Olha lá. Olha o bicho pranchando, olha o tamanho. Dá uma olhada do tamanho do chicote que a gente tem que pôr aqui pra pegar os peixes aí. Vamos fazer uma aposta agora aí, Igor. É um bolão? A cachaça do pescador. Ixi. Hein? Tá valendo ou não? Tá. Vou cortar isso. Vai cortar? É o dublê do Três Irmãos, Tesouro, mais uma vez, a galera da equipe Refúgio junto com a gente, aí dando show. Parceiro, ele e o casal bom de pesca, ele e o Denão, né? Dá uma olhada chegando. Hein? Casal olha da lá. Pesca. Olha lá. Tá bom assim não. Olha lá. Cadê o crush, velho? Ah, Luciano, isso aí vem na varinha de mão, velho. Ah, véio. Tá explicado, na varinha de mão. Agora, o chato cadê? Ah. Dá uma olhada. Ó, solta esse passaguá, cara. Ele pega o passaguá na mão, o peixe vai embora, velho. Tá bebendo água, tá bebendo água e o bicho não para. Isso é Três Irmãos, velho. É a bombinha do mano. É hora da pesca, meu amigo. Olha isso, é hora do show. É hora do Três Irmãos. Desce aqui, Brunão. Vem cá juntinho, ó. Dá uma olhada que peixe bonito. Isso é Três Irmãos. Olha o dorso, dá uma olhada, o galudo, que é esse peixe aqui, ó, dá uma olhada. Isso é Três Irmãos, sempre essa surpresa, né, cara? Sempre essa satisfação demais de estar aqui pra fazer uma soltura demais. Opa, me dá show não, me dá show não, bonitão. Aê, vai com Deus! Aqui é o Hermes da equipe Escapou. Douradão aqui, ó, pesqueiro Três Irmãos. Hora da pesca é hora do show. Que tela mesmo, velho. Oxi, mano. Porra é essa, mano? Veio pra cá? Vocês vão pra lá? Ô, mano, vai tirar. Equipe escapou do Três Irmãos. É hora da pesca, é hora do show. Salve, rapaziada. Aí, equipe Mete Louco. Estamos aí no Pesca Show aí, representando aí. Como convidado aí, agradecemos o Luciano aí pelo convite. E estamos aí esperando para a próxima agora. Estamos aí, ó, dublezinho aí da equipe Mete Louco. Certo? Tem mais uns camaradas nossos que estão aí junto com a gente aí. Só na alegria, só aguardando. Aqui no Pesqueiro Três Irmãos, só alegria aqui. Você não perde a cisgada, não. É hora da pesca, é hora do show com trilha, porque quando é Mete Louco é isso aí, né? Tem que fazer meio na doideira. E o Mete Louco não tinha outro pra poder fazer bagunça, igual oh. Esse cara aqui, ó. Cê é louco? É o Japa. Olha aí, Japa. Vamos pegar aqui, vamos pegar o... Olha só o alicatinho, por favor. É alicatinho, senhor, por favor. Assim, ó. Aqui, ó. A delicadeza. Nós estamos no dublê, viu? Olha aí, ó. Nós estamos no dublê. O Altonzinho também tá aí, que tá engatado. É, meu amigo. Aí, ó. Aí, ó. No dublê, Mete Louco, meu amigo. É um, ó. Um do lado do outro. Por pra cá, pra fazer essa fotogenia legal demais. Três Irmãos, é isso aí. É a equipe Mete Louco sempre representando nas gravações aí. Rapaziada, nota mil. Show de bola. O Jé também, a turma tá lá no fundão. Peixe com saúde. Olha aí. Tô apanhando aqui, pega. Segura, segura o bicho. Eu tô aí também. É hora da pesca, meu amigo. É hora do show. É isso aí. É isso aí. Hora da pesca. Hora do show. Aqui, Três Irmãos, só panela. Vou falar, hein? Lá em casa não tem mais lugar pra pôr troféu. Cê é louco, que fase. E aí, galera, beleza? Aqui é o Ale, Antenotop. Hora da pesca, hora do show. Olha lá, ó. Já tá envergado já, ó. Pesqueiro Três Irmãos.
o Japa, que é a equipe mete o louco, certo? Representando aqui com esse três irmão, vira o Willi. Segundo baguazinho que nós pega aí, ó. Do dia, gostosinho. E aí, bora que tem mais, bora que tem mais, né? É isso aí, hora da pesca, hora do show. A gente tá terminando o programa aqui no Três Irmãos. Olha quem tá engatado, lá Marcão mais uma vez. Hoje o programa foi aí com uma galera reservada. Três Irmãos que tá aberto todos os dias aí, você pode vir pra cá, ter essa diversão, essa mudança de tempo. Isso aqui é praia, é litoral, é Peruíbe, é assim mesmo. Então no litoral é isso aí, é sol, daqui a pouco é chuva. Nós tivemos muita ação, hoje a ação foi difícil, não foi fácil, mas mesmo assim essa galera representou. Obrigado aos parceiros juntos misturados com a gente aí, que aqui a pesca é show. Vamos continuar a brincadeira lá, vamos lá.